Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a Brenda. Iniciei aqui, como vocês viram, o primeiro vídeo, dando uma ajeitadinha assim na casa. Não mostrei muita coisa para vocês porque já tá tarde, já são 11h30. Aí, eu comecei ajeitando aqui as coisas, como vocês puderam ver, e vou mostrar aqui para vocês como é que ficou. Aí, daqui a pouco eu vou só botar um arrozinho ali no fogo. Tem carne já para fritar temperada, que eu temperei pro meu marido levar pro trabalho. E vou dar uma refogadinha no feijão ali também rapidinho pra gente almoçar, tá? Aí aqui deu uma arrumadinha no quarto, né? Ó, como vocês podem ver, uma pequena arrumadinha. Tudo simples. Ah, gente, isso aqui vocês ignorem, tá? Isso aqui não é mofo nem nada, não. Isso aqui é porque aqui tava começando a querer dar cupim. Aí meu esposo pegou e botou óleo queimado, tá vendo? Aí por isso que tá assim. Mas a gente tá querendo sair dessa casa aqui, tá? A gente tá procurando casa pra alugar, porque essa casa aqui, apesar de ser mais ou menos arrumadinha, é cheia de problema. Aí a cama ficou assim. Aí aqui na sala as crianças estão aqui, ó, na sala, já brincando. Aí dá oi. Aí aqui eu organizei o sofá, né? Passei pano e tudo, não mostrei pra vocês. Coloquei o tapete aqui. E aqui, aqui o quarto das meninas. Tá mais ou menos arrumadinho também, que amanhã eu vou dar uma geral lá neles. Aí aqui, ó, organizei tudinho direitinho. A mesa ali tá limpinha. Ah, gente, meu fogão novo, ó. Chegou essa semana. Chegou, acho que foi sexta-feira, tá vendo? Ele é bem bonitinho, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, viu? A grelha dele aqui sai. É puxa, mas só que o forno eu não vou usar não, porque eu tenho um forninho elétrico. Olha como ele é lindo. Da marca Atlas. Tá? Ele é aquele estilo cooktop. Aí ficou assim, bem bonitinho. Aí ali o. Tá vendo, gente? Eu já limpei a loucinha aqui já. A pia tá limpinha. Aqui também tá organizadinho. Agora, eu vou. Já deixei aqui, ó. As panelas que eu vou fazer almoço. Aí eu vou. O alho já tá aqui, ó. Picadinho. Fazer o arroz. Aí eu vou botar logo arroz no fogo, né? Rapidinho. Aí tá vendo? Ó, já coloquei. Colocar aqui o óleo agora. Bem pouquinho, tá vendo? Porque essas panelas aqui, elas não precisam muito de. Elas não precisam muito de como é que se fala? De óleo, né? Porque ela é antiaderente. Gente, esse fogão, ele é muito bom. Rapidinho, ele prepara a comida. Aí eu botei o alho aqui do arroz. Gente, eu não lavo arroz não, tá? Antes eu lavava, agora eu não lavo mais não. Só bota assim mesmo. E fica muito bom. Vejo um monte de YouTube aí que faz arroz também assim e não lava. Então, comentem aí embaixo se vocês lavam arroz ou não. Deixa ele dar uma refogadinha aqui agora, tá vendo? Aí eu vou botar o. Vou colocar o. Feijão. O feijão também. Pra dar uma refogadinha só no alho mesmo, gente. Porque é pouco feijão. Aí mais tarde eu vou botar feijão no fogo. Meu marido leva amanhã. Feijão preto. Aí eu vou só dar uma temperadinha minha. Ele já tá temperado, né? O feijão que eu vou fazer agora. Mas aí eu vou dar só uma refogadinha no alho pra ficar melhorzinho. Aí a comida é simplesinha mesmo, porque já tá tarde. Daqui a pouco tá na hora das crianças comer. Aí tem que cuidar, né? Aí deixa ele aqui dar uma refogadinha enquanto eu vou preparar o feijão. Tá vendo? Aí eu vou botar o feijão aqui.
Ó, gente, aí o arroz já tá aqui. Agora eu vou temperar o feijão. Temperar não, refogar no alho. Que é bem pouquinho, é só pra mim e pra elas mesmo, pra gente almoçar. Eu ia fazer uma saladinha, mas já tá tarde também. Elas têm que almoçar e eu ainda vou lá na escola das meninas, sabe? Das mais velhas, pra levar as atividades das escolas e pegar outras. Ah, aí eu vou botar o feijão aqui. Tá vendo? É bem pouquinho. Só pra mim e pra elas mesmas. Mais tarde eu tenho que fazer feijão fresco. Ele já tá temperadinho, tá? Com todos os temperos. Aí eu só tô dando uma refogadinha mesmo no alho. Aí eu vou botar mais um pouquinho de sal. Gente, perdoa aí se o vídeo não tiver muito bom, viu? Porque o primeiro vídeo é assim. Espero que vocês gostem. Não esqueça de deixar o joinha, deixar aquele like topado para ajudar a gente e vem fazer parte da nossa família. Que daqui para frente vai ter muitos vídeos legais. Tá vendo? Agora eu vou tampar e essa frigideira aqui é para mim fritar a carne. Aí quando tiver tudo pronto, eu mostro para vocês. Tá vendo? Aí, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês aqui fora também, ó. Que eu já arrumei tudinho. Ó, tá vendo? As crianças já bagunçaram aqui. Quem tem criança sabe como é que é. Aí, ó, tudo organizadinho. Ali eu botei o varal de roupa. Ali é a Valentina correndo. Aí as crianças estão aqui, ó, brincando. E esqueci também de mostrar o banheiro, né? Que eu dei uma varridinha, passei um pano, botei cheirinho. Tá vendo? Ele é bem simplesinho, gente, esse banheiro. Nem pia não tem. Não sei o que que deu na cabeça do dono que ele não botou pia dentro do banheiro, mas fazer o quê, né? Mas se Deus quiser, logo logo a gente vai procurar outra casa melhorzinha. Depois eu volto com vocês. Ó, a comida já ficou pronta, tá vendo? Ó, arroz bem soltinho. Aqui ficou o bifezinho, ó. Tá vendo? É bem pouquinho porque é só pra mim e pra elas. E aqui o feijãozinho. Vendo? Gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, deixe seu joinha. Não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal, ativar o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo. E, gente, deixa aí nos comentários sugestão de vídeo pra mim, porque como é o primeiro vídeo, aí eu fico meio perdida, sabe? Aí eu queria sugestões de vocês. Se vocês quiserem também o tour daqui da casa, da onde eu tô no momento, vocês deixem aí nos comentários que eu vou fazer o tour. E daqui umas semanazinhas assim vocês vão ver o tu à procura de outra casa, tá? Que eu já tô procurando, mas ainda no momento ainda não encontrei. E o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, familiares, para que mais gente possa conhecer o nosso cantinho e vir fazer parte da nossa família. Então foi isso. Um beijo e até o próximo vídeo.